6h55. Você vai ver na edição de hoje um dos homens suspeitos de chefiar organizações criminosas está atrás das grades. Ele é de Teoflotone e foi preso no litoral sul da Bahia em uma mega operação. Motorista bêbado que matou um casal na BR-116 na última sexta-feira em Inhapim paga a fiança e sai pela porta da frente da delegacia, mas o Ministério Público pretende agir. Uma das vítimas era uma gestante. E esta noite, daqui a pouco, hein? Daqui a pouco começa a Expoleste em Governador Valadares. 20 anos da maior feira de negócios do leste de Minas e a TV Leste já está no local do evento. Agora no MG Record pela TV aberta e no Facebook da TV Leste, facebook.com/TV Leste. MG Record.